I wanna run up through his hair, but I'm trying not to stare. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. Shaking from the urge of being with him. I act a little dumber when I try to get his number. I'm so nervous that I'm losing grip of myself. My body's giving up on me, 'cause I don't know what to do with my fingertips. I wanna run up through his hair, but don't stare. I get a little starstruck when I see him. I couldn't hate him even if I tried. It's making me hot, and he has the same effect on me. I act a little dumber when I try to get his number. I'm so nervous. Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. Oi, gente! Tudo bem com vocês? A gente tá indo no mercado, no Despo, fazer nossa comprinha. Bora! Vamos levar. Opa, tem. Ah, amor, tá furado. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente. Ah, esse aqui é muito bom. Até a pele é verde. Vou levar isso. We had a good one and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah. Promise I won't forget. Olha que legal esses congelados aqui. Tava vendo. Churros, tudo da mesma marca aqui. Bastante variedade aqui, ó. Pastel folhado de frango. 1 quilo. R$28,90. Before we make this even worse, it's gonna hurt even more than this does. We gave it up, we had its time to say bye, baby, bye. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Ah, onde é que tá o papai? Tá lá do...
do outro lado, vem, Lu. O que, que a gente está fazendo aqui? Está sentado esperando o pai pagar, porque a Luísa não para de fazer arte, né, Luísa? Cara dela. Né? Sim. Olha esse beijo, gente. Bem na hora que eu ia começar a gravar aqui, faltou luz. A luz voltou, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês, então, aqui. Não é uma comprinha mensal. Batata doce, batata, beterraba, pimentão, cebola roxa, alho, cenoura. Cenoura tá um preço bem alto. Acredito que seja por causa do calor. Calabresa, também peguei frango e carne que tá na geladeira, já mostro. Aqui, esse croissant, vou fazer um cafezinho aqui em outro vídeo e mostro. Farinha, peguei essas três massas. Essa massa alfabeto aqui faz muitos anos que eu não compro. E comprei uma vez só na infância das pitocas. Aí me deu vontade essa vez de fazer pra elas. Essa massinha, essa marca aqui, ela faz uma massa bem caseirinha. Sabonete líquido para as pitocas, detergente de louça, coala, talco, vinagre de álcool e de arroz. Aqui, deixa eu ver. Suco de uva, chá de pêssego, guardanapo de papel, queijo ralado, uva passa, arroz, 5 quilos, aipim, peguei bem por último, meu marido já tava até no caixa, faz tempo que eu tava namorando pra pegar ele lá no Sans. Molho, peguei esse aqui pra pizza, peguei esse outro aqui, 3 latinhas de creme de leite, queijo, manteiga, nata, iogurte, eu escolho sempre esse que tem 2 ingredientes. Tava R$10,90 o quilo. Aqui tem 2,650 kg, deu R$28,88. Também chuleta bovina. E o total do mercado aqui deu R$395,98. Vamos no mercado? Vamos! Vem, gente! Dá a mão pra mãe. Mãe, dá a mão pra mim. Amor, quantas semanas tem bebê na barriga? 10 semanas. 10 semanas? Hoje 10 semanas. O baby 3? Três gatinhos. A exibida com essa barriga, hein? Lessons. You go up when I go down.